cozinha, bem-vinda in the kitchen. Muito bom te ver, estou muito ansiosa para o teu show. Eu estou sempre a perguntar, Cami, como é que é, projetos, como é que é. Então, finalmente, estás bastante no 16, neto. Estás ansiosa, excited, é o primeiro live. Bem, não é o primeiro live, por acaso não é, mas eu queria já agradecer a 16 Neto pelo convite. E não é o primeiro live, mas a surpresa é que este live vai ser a primeira vez em que eu vou tocar só originais. Então vão ser só músicas da Cami e vai ser uma estreia, vai ser um momento especial e espero que gostem. Vamos gostar muito, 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 muito. Eu já vi muitos teus shows, então como vais estrear as originais? Posso perguntar, para quem não conhece, agora que já tens as originais, já tens, quem é a Cami, qual é a sua música, o que é que te inspira, quem é a artista? Bem, a Cami é África, é assim, eu amo África, apesar de ter raízes americanas e europeias, eu adoro a África, Moçambique é um país lindo, então a música que eu faço é mesmo um bocado de tudo, mas com a raiz em África. Então, Cami é uma pessoa super alegre, sou uma pessoa super divertida e gosto sempre de inspirar felicidade nos outros. Então, é um bocadinho disso que vamos ver nas músicas também. Nice! Isso é interessante que começaste por dizer que vais fazer só originais, o primeiro show que vais fazer só originais, porque tu, como muitas cantoras com quem já falamos aqui no In The Kitchen, fazem muitos covers, aprenderam a cantar, a expressar musicalmente, a cantar música de outras pessoas e fazem muito, muito bem. Então, pior ainda às vezes, né? Quando fazes muito, muito bem, muitos estilos, com várias cantoras, ficas às vezes um pouco perdida, ficas um pouco perdida em perceber quem sou eu, quem é a Cami como cantora, o que é a minha voz, o que é o meu estilo, quer dizer, qual é a minha voz. Então, neste processo, a projeção de fazer esse trabalho há muito tempo, como é que foi encontrar a tua voz, o teu som? Foi difícil? Bem, assim, eu não sei se posso dizer que encontrei o meu som. Na verdade, eu sou um pouco de tudo. Então, da mesma forma que eu sempre cantei os covers, eu sempre gostei de cantar estilos diferentes, seja bossa, R&B, soul. A minha música tem um pouco disso tudo. Tem um pouco de soul, tem um pouco de R&B, tem um pouco de marrabenta, mas no fim do dia é com aquela raiz africana, tem uma batida africana, então consegui pôr um bocadinho de tudo, mas com uma base que junta todas as músicas e dá para perceber a ligação. E foi difícil esse processo ou foi natural? Foi difícil, vou dizer que foi um processo que levou cerca de 3 anos já a entrar para o quarto. Então eu comecei a gravar em 2017, começamos com um estilo de música completamente diferente daquilo que estamos a fazer agora. Então realmente foi um processo de descoberta, sim, a sair daquilo que eu estava habituada, que eram os covers, e começar a entrar no meu estilo. Então de lá para cá foi um processo, as batidas foram mudando, o estilo de música foi mudando, a forma como eu canto também foi mudando, mas acredito que estamos a chegar a um ponto onde já começo a me encontrar e a minha identidade como artista, então estou muito ansiosa também para partilhar isso com todos. E também eu acho que faz muita diferença com quem estás a trabalhar, nós partilhamos mesmo o produtor, os Grandma e a Cami trabalham com a Left Right, com o Rui Martins, e é uma pessoa muito criativa. Também então ajuda a puxar os vários lados até encontrar o teu perfect plan, a tua visão. Isso é muito importante porque são pessoas que às vezes têm produtores que eles já têm uma coisa em mente e vai ser assim, mas também precisas de alguém que consegue tirar de ti o teu melhor e perceber o que é que tu cantas ou tocas melhor. Então isso é muito. E finalmente já estás aqui. Sei que tens trabalhado nestes tempos de isolamento. Como é que tens passado? Projetos, a preparação, como é que tem sido nos últimos 4 meses? Tem sido bastante, muito ocupado e eu tenho um trabalho durante o dia, então o tempo que me resta é o tempo que eu tenho para trabalhar na minha música. Então,
não tem sido muito apertado, yeah. Não só estar a preparar para o show, mas também estou a preparar o meu EP que vai sair em breve. E o show basicamente vai ser o show basicamente vai ser uma pequena amostra daquilo que vai estar no EP. Então, estou bastante ansiosa e agradeço, sou muito grata mesmo a Left Right Productions, ao Rui Martins por ter tido paciência comigo ao longo deste tempo todo. E pronto, não é? Dizem que as coisas que levam tempo acabam valendo a pena, então vamos lá ver. Yeah, takes time, good things take time. Eu estava a ver, a fazer a minha pesquisa sobre a Kami e tens um vídeo que é o Mundo Azul, uma música que lançaste. Muito gira com o Pedro do Street 40, muito gira. E foi uma colaboração, não sei se dá para dizer agora ou não, mas tens mais colaborações ou queres fazer mais colaborações ou queres ficar mais no... Sim, em primeiro lugar foi uma grande dor o meu primeiro single ser logo uma colaboração com o Pedro dos 340 mililitros. Foi uma grande honra porque sou muito fã, então foi super nice ter trabalhado com ele nesta música. E não para por aí não, por acaso o meu EP é muito eu, mas estamos sim a trabalhar num single em parceria com um grande cantor moçambicano, mas não vou aqui dizer agora quem é surpresa. Então em breve vamos lançar também esse single que é para todo mundo ver. Ok, estamos muito ansiosos para esse show, acho que vai ser muito, muito, muito bom. Fazer live é muito diferente, não é fácil. Podes falar um bocadinho das participações, de artistas? Eu acho que conheço alguns dos instrumentos que vão tocar contigo. É verdade, roubei alguns. Roubei alguns. Bem, vamos estar a tocar basicamente eu e duas guitarras, não é? Então vai ser o Lui acompanhar-me na guitarra e o Silvio Ferrão, que costuma trabalhar comigo também, vai estar-me a acompanhar no baixo. E eu acho que vai ser bom, nós vamos estar todos ligados, eu já pus o meu reminder, vai ser muito bom. Então chama o pessoal aí, go! Olá pessoal, então primeiro sigam-me no meu Instagram, Kami Moz. E fiquem a acompanhar o Facebook da 16 Neto, estarei lá no dia 23, que é quarta-feira, às 19h, então vou estar a cantar live e pela primeira vez vou partilhar algumas músicas do meu EP. Espero que não percam e não vão perder. Não vão perder, estamos todos lá, vamos convidar todo o pessoal, és muito ativa no Instagram, então vamos estar todas lá, esperando um grande show. E that's it. Muito obrigada. Bom ensaio aí com o pessoal. Obrigada, eu, Regina. Obrigada, vocês, Neto. Foi um prazer. Tinha-me esquecido que o céu é bonito, o brilho do sol e o dia tão lindo. Vou tentar me encontrar, mas eu não vou voltar atrás. Vou procurar outro lugar, vou deixar a vida.